Fala pessoal, tudo bem? Álvaro Brizola do canal Megapixelers e hoje a gente vai falar sobre sliders, que são equipamentos de filmagem que talvez você não conheça, muito utilizados para fazer movimentos de câmeras cinematográficos. Vamos nessa! Ok, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Megapixelers, que é um canal de foto e vídeo com conteúdo novo toda semana dedicado a amadores. Eu quero desde já te convidar a se inscrever no canal e a clicar no sininho para ativar notificações. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre o Micro 2, que é um slider portátil da Zeepan, utilizado para fazer movimentos de câmeras cinematográficos. Ele é vendido aqui nos Estados Unidos por $229 e tem o link dele na descrição caso você queira conferir. Agora eu vou te mostrar uma sequência de cenas de 30 segundos. Eu quero te pedir para você prestar muita atenção nos movimentos de câmera que estão acontecendo, principalmente olhando para as laterais do vídeo, e depois a gente volta para falar um pouquinho sobre eles. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Vamos pro vídeo. Ok, pessoal, vamos então direto ao assunto. Conseguiram perceber os movimentos de câmera da ceninha que eu acabei de mostrar? Eles são bem sutis, talvez se eu não tivesse pedido para você prestar atenção, vocês nem tivessem percebido que o movimento estava acontecendo. E é justamente essa a ideia, esses movimentos são idealmente bem lentos e não vão te chamar a atenção, porém se você tomar cuidado e começar a prestar atenção nos seus filmes, nas suas novelas, nos seus comerciais, vocês vão perceber que rarissimamente a câmera está estática. Normalmente existe um movimento bem devagarzinho que é para justamente ajudar o seu cérebro a perceber qual que é o ponto de foco, porque tudo ao redor do seu ponto de interesse está vagarosamente se afastando para fora do enquadramento, o que dá uma ideia de muito mais naturalidade, muito mais cinematográfica para sua produção. Aliás, se você tiver uma câmera estática, você vai ter a impressão de que tem alguma coisa errada, de que tem alguma coisa faltando, ou talvez até de que a sua produção não é tão profissional quanto deveria ser. E a forma de você fazer esse tipo de movimento é com sliders. Você tem basicamente dois movimentos básicos. Primeiro, você vai deslocar a câmera no sentido do slider, de uma ponta para outra. E o segundo movimento, você coloca a câmera a 90 graus e faz a câmera se deslocar da direita para a esquerda ou da esquerda para a direita. E ainda que isso pareça ser muito simples e muito básico, você tem muitas opções criativas para aproveitar esses movimentos. Você pode, por exemplo, se aproximar com a câmera de um objeto, dando uma ideia de ênfase, de que aquilo é importante para aquele momento, ou você pode se afastar do objeto, quase como se fosse uma despedida, dizendo que aquele objeto não vai ser mais importante para a próxima cena. Você pode deslocar a câmera lateralmente para revelar um ambiente, para criar uma ideia de contexto. Você pode colocar o seu slider na diagonal para criar um efeito mais criativo. Você pode começar com o objeto fora de foco e aí, conforme você se aproxima do objeto com o slider, o objeto entra em foco. Você pode inclusive se aproximar do objeto com a câmera e ao mesmo tempo ir reduzindo o seu zoom, tentando manter o objeto sempre mais ou menos do mesmo tamanho do enquadramento e criando uma ilusão ótica de que o fundo é que está se movimentando. É um efeito muito comum no cinema chamado de efeito vertigo. E você consegue fazer tudo isso com esses dois movimentos, uma ferramenta como essa, que é o slider. Eu tenho utilizado sliders aqui no canal já há bastante tempo. Deixa eu mostrar uma coisa pra você. Esse daqui foi o primeiro slider que eu comprei aqui no canal. Deixa eu ver se é o tamanho do trambolho que ele tinha aqui, né? E esse é um slider que me deixou muito satisfeito por bastante tempo e é o slider que eu utilizava. Porém, conforme a minha exigência por padrão de qualidade foi aumentando, eu fiquei incomodado com o fato de que a consistência do movimento, né, garantir que a velocidade vai ser contínua e consistente, depende da minha habilidade. E é muito difícil fazer isso. Eu normalmente começo mais rápido, fico mais devagar, depois fico mais rápido de novo. E além de ter uma ideia muito menos profissional quando você tem esse tipo de comportamento, você depende muito do autofoco da câmera. A câmera tem que estar com o autofoco funcionando muito bem. E quando a velocidade é inconsistente, o autofoco tem um pouco mais de dificuldade. E como os movimentos normalmente são lentos, qualquer imperfeição no seu sistema de autofoco fica muito mais aparente no seu vídeo. Então, depois de um tempo bem satisfeito com esse slider, eu fiquei insatisfeito com ele e me desfiz, não
utilizei mais este slider em específico e passei a utilizar este outro slider aqui, que é um trambolho ainda maior, nem cabe no enquadramento, mas a diferença desse slider é que agora ele é motorizado. Então eu tenho um controle remoto com fio, existem sliders que o controle remoto é sem fio, outros não tem nem controle remoto, você controla pelo swap do seu celular. No meu caso, esse daqui é um controle remoto com fio, mas eu consigo registrar uma velocidade contínua para que ele se desloque da direita para a esquerda e automaticamente vá da direita, faça o caminho reverso. E aí eu resolvi esse problema da inconsistência da velocidade, o autofoco funcionou perfeitamente. Porém, com o tempo, olha o tamanho disso daqui, né? É um trambolho, é difícil para você levar para qualquer lugar, precisa de dois tripés para garantir que ele vai ficar estabilizado. Você tem que lembrar de carregar a bateria, não pode perder o controle remoto, que é uma coisa que acontecia comigo com muita frequência. E além disso, ele faz um pouco de barulho, ou seja, eu não poderia gravar um vídeo como esse, falado, porque o microfone certamente pegaria um pouco do barulho do motor, do slider. E além disso, um grande problema é que quando eu estou fazendo o movimento da câmera se deslocar de uma ponta para outra, a ponta do slider sempre fica aparente no vídeo, o que me limita nas opções de lente que eu posso utilizar, ou então me obriga a colocar aquelas caixas pretas, aquelas que a gente chama às vezes de barra cinematográfica, justamente para enganar e esconder a ponta do slider. Então, por causa da falta de conveniência, com o tempo eu também parei de utilizar essa opção de slider aqui que eu comprei. Cheguei até mesmo a investir numa outra opção, que é este daqui, pequenininho, também motorizado, só que tem um controle remoto sem fio nesse caso, só que agora eu dependo de uma superfície plana para que ele funcione, nem sempre eu tenho uma superfície plana disponível para que eu possa utilizar. Então eu tentei vários sliders, como você pode perceber, é uma coisa que é importante para mim, acho que aumenta o valor da sua produção, mas eu nunca achei uma solução perfeita, até que eu fui contactado pela Zipan, que é a fabricante do Micro 2. Eles me contactaram e me perguntaram se eu tinha interesse em receber um slider para que eu pudesse avaliar e fazer um vídeo com um review. E eu acho que esse daqui é o melhor slider, é a melhor opção, resolveu todos os meus problemas. Mas antes de eu começar a falar por que eu acho que esse slider é um slider perfeito, eu acho que é importante eu dizer para vocês que eles me procuraram e me mandaram esse slider e eu não preciso devolver para eles, então eu vou poder ficar com esse slider. Por outro lado, eles não estão me pagando para fazer esse vídeo, eles não me pediram necessariamente para falar bem desse slider, eles me disseram que estão tão confiantes de que esse slider vai superar as minhas expectativas, que eles gostariam que eu o testasse e fizesse um vídeo revelando quais são as minhas experiências. Eles não me pediram para que eu mostrasse o vídeo antes da publicação, então tudo que eu falar aqui é realmente a minha opinião e eu vou te falar o que ele tem de bom e também vou falar o que ele tem de ruim, porque meu compromisso é com a pessoa assistindo o vídeo e não com o fabricante do slider. Mas de uma forma bem transparente, como eu não vou precisar devolver esse slider, ele tem um valor comercial, eu acho que tenho que dizer que esse vídeo está sendo patrocinado por eles, ainda assim isso não vai influenciar nos meus comentários com relação a esse slider. Mas eu acho que ele realmente é muito bom. Primeiro, porque ele é muito pequeno. Compara com os dois sliders que eu acabei de mostrar, ele acaba não sendo tão pequeno quanto esse, mas ele é mais flexível do que esse outro que eu acabei de mostrar. Ou seja, vai ser fácil para eu colocá-lo na minha mochila de viagem. Eu não tenho basicamente nenhum trabalho para montá-lo, eu simplesmente coloco a câmera aqui em cima e começo a utilizar. Não tenho que lembrar de carregar a bateria, não corro risco de perder controle remoto. Ele é muito simples, muito prático e para quem está produzindo vídeo, isso realmente é bem importante. Além disso, ele é extremamente bem construído, ele é quase todo de metal, não tem nenhuma parte mole, ele é super justinho. Dá para perceber logo que você tira da caixa que ele é um produto de qualidade, feito para profissionais, para aguentar a pancada, feito para durar, e eu acho que qualquer pessoa que encostar nesse slider vai perceber logo de cara que isso realmente é o caso. O terceiro motivo pelo qual eu acho que esse é o melhor slider é porque ele tem uma engenharia muito inteligente. Você pode incorretamente pensar que o trajeto, o deslocamento máximo do slider é basicamente limitado pelo tamanho do slider, mas o jeito que ele se desloca, o corpo inteiro do slider se desloca junto com ele. Estou olhando para a câmera aqui para ver se eu consigo fazer ele ficar alinhado. Então, ou seja, você consegue ter um produto que é super pequeno sem necessariamente influenciar significativamente
a distância de trajeto, né? O tamanho do trajeto que o slider é capaz de fazer. E, na minha opinião, isso daqui é uma forma bem inteligente de resolver um problema de espaço. E além disso, também resolve um outro problema, que quando ele está totalmente para a esquerda, toda essa parte, todo esse lado aqui do slider está contraído. E, por consequência, não vai ficar aparecendo na minha imagem. Eu posso utilizar outras opções de lentes mais abertas, porque a ponta do slider não vai aparecer. E conforme eu vou me deslocando, você pode perceber que a ponta do slider sempre fica, se você entendeu aqui o conceito, sempre fica fora do enquadramento. O que, na minha opinião, faz com que o design desse slider aqui seja simplesmente genial. Agora, o que mais chama atenção não é nem isso. O que mais chama atenção é que ele tem esse sistema aqui de polias e de correias que funciona mais ou menos como um guia para a consistência do movimento. Porque esse slider aqui não é motorizado, ele não é eletrônico de nenhuma forma, ele é 100% mecânico. Porém, esse sistema de polias oferece uma resistência bem suave, bem natural, para que você sinta quando você está acelerando. Porém, se você estiver desacelerando, estiver ficando devagar demais, você também sente uma pequena inércia, como se fosse um empurrãozinho. De forma que você, ainda que tenha controle sobre a velocidade, se vai ser um pouco mais rápido ou um pouco mais devagar, você tem um auxílio muito prático, que é só quando você sente que você entende, para garantir a consistência da velocidade do movimento, que era realmente um dos problemas que eu tinha no primeiro slider que eu mostrei para você. E dessa vez ele não é eletrônico, ele acaba custando até mais barato do que um slider eletrônico, justamente por não ter todo o custo da eletrônica que seria envolvida num conceito como esse. Então, na minha opinião, esse daqui é o melhor slider que alguém poderia comprar. Mas o que ele tem de ruim, Álvaro? Você falou que ia falar de coisas ruins dele também. Primeira coisa ruim é que você tem que comprar à parte um equipamento como esse daqui, que é como se fosse uma base, caso você queira utilizar esse slider fora de um tripé. Isso daqui funciona do jeito que vem na caixa para você colocar num tripé. Se você quiser apoiar isso sobre uma superfície plana, quiser colocar no chão para fazer um ângulo mais baixo, com esse equipamento especificamente você não consegue. Você tem que comprar à parte uma basezinha como essa. Uma base muito legal, super bem construída, tal como o slider, mas eu acho que isso daqui devia vir junto com o slider. E ter que comprar à parte, na minha opinião, é só uma forma do fabricante posicionar esse slider de uma forma mais barata, mas a verdade, gente, é que se você estiver pensando em comprar isso, você também vai ter que comprar esse equipamento aqui, e tem um link dos dois na descrição, mas eu acho que eles deviam vender sempre como um kit. E não é, infelizmente, vendido como um kit. Além disso, quando você compra esse acessório, ele também vem com esse mini ball head, que é para você posicionar aqui em cima, né, anexar aqui em cima, e então ter um pouco mais de flexibilidade com relação ao ângulo da câmera. Ideia muito legal, e ainda que eu já tenha visto ball heads piores do que esse daqui definitivamente não é bom. Dá para ser muito melhor, a ponto de que eu não fiquei satisfeito ao utilizar esse mini ball head e acabei utilizando um ball head que eu já tinha anteriormente com esse slider e realmente funcionou muito bem. Então eu não estou muito satisfeito com relação ao mini ball head que veio com ele aqui. E a terceira deficiência desse slider é que a câmera sempre fica perfeitamente alinhada. Você define um ângulo, pode ser 90 graus, pode ser no sentido do slider, pode ser até mesmo na diagonal, se você quiser, mas ela vai se manter nessa mesma posição ao longo do trajeto. Ao passo que nos sliders anteriores você tinha um eixo central que você podia ajustar para fazer um efeito paralaxe, né, da câmera meio que fazer um movimento de semicírculo enquanto você a deslocava. E ainda que esse seja um movimento muito difícil de se fazer, você precisa medir com muito cuidado, garantir que nada vai se mover, até para garantir uma consistência no seu ponto de foco, eu fiz muito pouco desse movimento justamente pela dificuldade que é fazer. É legal saber que se eu quiser fazer uma forma, um efeito mais sofisticado, eu tenho esse recurso nos sliders antigos, e nesse daqui eu não tenho essa opção, esse aqui é uma limitação desse slider que, na minha opinião, vale a pena mencionar para vocês. Então, para quem é esse slider? Quem eu acho que vai se beneficiar com um equipamento como esse? Eu acho que videógrafos de casamento, videógrafos corporativos, pessoas que fazem comercial, até para aumentar o valor da sua produção fazendo movimentos bem suaves, aliás, muito mais suaves do que de um gimbal, esse slider é prático o suficiente para que você consiga manter a sua produtividade e vai valer a pena para você. Eu acho que é a melhor opção no mercado, como eu já disse. Para youtubers,
que tem canais e fazem revisões de produtos e fazem B-rolls, né, aquelas cenas onde o produto é mostrado, conseguir ter cenas de aproximação, cenas de deslocamento também vai aumentar a qualidade da sua produção. Pessoas que são comerciantes e possuem um website, talvez prestando serviço, e fazem vídeos para o seu próprio website, para a sua página do Instagram, do seu Facebook, talvez utilizar um equipamento como esse também vai dar uma ideia de mais profissionalismo para suas produções caseiras. Eu não acho que esse daqui é um equipamento para amadores, eu não acho que esse daqui é um equipamento útil para quem está querendo só fazer vídeos da sua família, para quem está querendo fazer vídeos de viagem. Eu acho que você vai acabar percebendo que isso daqui não é muito prático, você tem que estar meio que dedicado a fazer uma produção e desfrutar de um movimento como esse. E teoricamente você não está filmando a sua família, não está filmando a sua viagem com o intento de, com o objetivo de produzir um vídeo, né? Então eu acho que para amadores talvez isso daqui não vai ser tão útil, mas para profissionais com certeza vai ser bem útil. E esse foi o meu review sobre o Micro 2, que é o mini slider da Zeepan. Realmente tem a minha recomendação, eu vou utilizá-lo com bastante frequência. E eu quero fazer uma pergunta para você, se você puder responder no comentário. Você já conhecia slider? Você já tinha percebido que os movimentos de câmera suave sempre estavam acontecendo nos seus vídeos? Me deixa no comentário, estou bem interessado em saber se isso é alguma coisa que você já conhecia, que já tinha percebido também. E se você gostou do vídeo, me deixa um like, por favor, não custa nada para você, ajuda bastante o canal. Se você não gostou do vídeo, não tem problema nenhum, pode clicar no botão de dislike duas vezes. E eu vou ficando por aqui, um forte abraço, até a próxima, fui!